Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco,
eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, eu coloco, sinto muito, eu permito, me perdoa. A flor de lis. Eu sou grata, grato, eu te amo. Meu aparelho respiratório e eu coloco, meus pulmões, a flor de lis, me perdoa. Entre os meus brônquios, grata, grato, e eu te amo. Eu permito a flor de lis, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu coloco meus brônquios, a flor de lis muito entre perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu.
coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa.
Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa.
Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco,
coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco,
eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, eu coloco, sinto muito, eu permito, me perdoa. A flor de lis. Eu sou grata, grato, eu te amo. Aparelho respiratório e eu coloco, meus pulmões, a flor de lis, me perdoa. Entre os meus brônquios, grata, grato, e eu te amo. Eu permito a flor de lis, eu permito a saúde e eu. Entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, a flor de lis, muito, entre, perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis
entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, eu coloco, sinto muito, eu permito, me perdoa. A flor de lis. Eu sou grata, grato, eu te amo. Aparelho respiratório e eu coloco, meus pulmões, a flor de lis, me perdoa. Entre os meus brônquios, grata, grato, e eu te amo. Eu permito a flor de lis, eu permito a saúde e eu. Entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, a flor de lis, muito, entre, perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu.
eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, eu coloco, sinto muito, eu permito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Aparelho respiratório e eu coloco, meus pulmões, a flor de lis, me perdoa. Entre os meus brônquios, grata, grato, e eu te amo. Eu permito a flor de lis, eu permito a saúde e eu. Entre os meus brônquios e eu coloco, meus brônquios, a flor de lis, entre, perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre
o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios,
sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, eu coloco, sinto muito, eu permito, me perdoa. A flor de lis. Eu sou grata, grato, eu te amo. Aparelho respiratório e eu coloco, meus permito, a flor de lis, me perdoa. Entre os meus brônquios, grata, grato, e eu te amo. Eu permito a flor de lis, eu permito a saúde e eu. Entre os meus brônquios e eu. Coloco, meus brônquios, a flor de lis, muito, entre perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre a minha saúde e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus pulmões e eu.
Eu coloco, eu permito a flor de lis entre o meu aparelho respiratório e eu. Meus pulmões, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me
perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo. Eu coloco, eu permito a flor de lis entre os meus brônquios e eu. Meus brônquios, sinto muito, me perdoa. Eu sou grata, grato, eu te amo.